O SSD portátil SanDisk tornou-se uma solução ideal para usuários que buscam armazenamento de dados rápido e confiável em trânsito. Nesta análise abrangente, exploraremos os recursos que diferenciam o SSD portátil SanDisk, desde seu design compacto até seu desempenho de alta velocidade e capacidades de armazenamento robustas, tornando-o um acessório essencial para profissionais, criadores de conteúdo e qualquer pessoa que precise de mobilidade de dados eficiente. Destaques dos recursos. Design compacto e portátil. O SSD portátil SanDisk possui um design elegante e compacto, tornando-o um companheiro ideal para usuários em movimento. Desempenho de alta velocidade. Com taxas de transferência de dados de alta velocidade, o SSD portátil SanDisk garante transferências rápidas de arquivos e acesso rápido aos seus dados. Esteja você trabalhando com grandes arquivos multimídia ou transferindo documentos importantes. Capacidades de armazenamento robustas. Disponível em diversas capacidades de armazenamento, o SSD portátil SanDisk atende a diferentes necessidades do usuário. Quer você escolha um compacto de 500 GB ou opte por um mais espaçoso de 2 TB. Conectividade USB tipo C. A inclusão da conectividade USB tipo C aumenta a versatilidade do SSD portátil SanDisk. Construção durável para uso em trânsito. Projetado com a durabilidade em mente, o SSD portátil SanDisk pode suportar os rigores do uso em trânsito. Acelere seu fluxo de trabalho. O desempenho de alta velocidade do SSD portátil SanDisk acelera significativamente o seu fluxo de trabalho. Conclusão. Concluindo, o SSD portátil SanDisk se destaca como uma solução confiável e eficiente de armazenamento de dados para usuários que priorizam mobilidade e desempenho. Com seu design compacto, desempenho de alta velocidade, capacidades de armazenamento robustas, conectividade USB Type-C e construção durável, o SSD portátil SanDisk eleva sua experiência de mobilidade de dados.